tá representando essa cidade. Tá representando essa cidade, né, pra ser campeão. Bom, já fui mais carregado até de criança. Então, só tenho a agradecer a todos pelo caminho, né? E o que eu puder fazer por essa cidade, honrar, vou levar para sempre e eu amo vocês. Parabéns aí, todo mundo.